Sejam bem-vindos antes de mais nada. Aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. A lindo cruz reaparece na cadeira de rodas no Dia dos Pais e emociona. Banjo em punho. Alindinho entra no quarto do pai e se posiciona aos pés da cama. Num show particular, começa a tocar o um instrumento e a cantar a plenos pulmões. Meu caminho, samba que fez de presente para ele num dia dos pais. E esse nego música que acaba de lançar em clipe foi composta por Alindo e sua mãe, Babi, no calor da emoção de seu nascimento. Olhos vidrados no herdeiro de vida e arte. O veterano ora chora, ora sorri com a homenagem do filho, que não mora mais sob seu teto, mas lhe visita constante, às vezes até de madrugada, quando perde o sono e decide matar a saudade. É assim desde 2 de julho. Quando o sambista voltou para casa após um ano e quatro meses internado por conta de um acidente vascular cerebral AVC, que abalou as estruturas da família Cruz. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.